Nelas quem? As pessoas. Eu não sei se eu entendi. O que exatamente não muda nelas? Tudo. Isso é triste, mas bora conversar. Quem sabe eu não consiga te animar um... Hã? Quê? Peraí, o que que tá acontecendo? Mas que porra. Opa, eu falei. Ovelha? O que que tá acontecendo? Por que a gente tá numa caixa branca e por que que eu virei uma figura geométrica? Pô, eu achei que você iria me responder isso. Você não é um hacker, man? É claro que não, e mesmo que eu fosse, o que um hacker saberia sobre isso daqui? Eu sei lá, eu não entendo nada de cartografia. Eu só sei que eu tô com soninho e quero mimir. Ara, ara. Tá de sacanagem, Barça. Ovelha, a gente tá no meio do nada e você tá querendo dormir. Mas, Oda, eu tô com soninho. Poxa, a gente precisa entender o que tá acontecendo aqui. Eu me lembro de estar conversando com um menino que parecia um pouco triste. Ele me disse algumas coisas estranhas, eu fiquei um pouco confuso. E quando eu decidi ajudar, apareceram algumas luzes azuis em volta de mim. E quando eu fui perceber, eu tava aqui. Comigo foi diferente. Eu tava dormindo e do nada eu acordei aqui. Eu acredito. Mas aí, será que tem mais alguém aqui? Eu sei lá, hein, Oda. Já faz um tempinho que a gente tá andando e não vimos nada ainda. Peraí, tem alguém ali? É mesmo, parece até uma tangerina. Bora falar com ele. Mas o que é isso? Opa, desculpa parar assim do nada. E eu sei que não faz muito sentido o que você acabou de ver. É que eu ando querendo fazer algumas animações do tipo flat. Que é esse estilo aqui, bem mais simples, mas que dá um certo trabalhinho. Então eu decidi fazer esse vídeo bem curtinho pra saber a opinião de vocês. Eu deixei uma enquete lá na minha aba comunidade. E vai ser por ela que você vai decidir se eu vou continuar ou não com esse projeto. E não, eu não vou parar com os meus vídeos normais. Mas enfim. Eu gosto de pudim. Até mais.